Estamos de volta com o programa Saúde para Você. Hoje a pediatra, a doutora Daniela, está conversando com a gente sobre alergia e intolerância à proteína do leite. Agora, Daniela, quais os primeiros sintomas na criança, tanto da alergia quanto da intolerância? Na alergia existem vários tipos de sintomas, tá? A criança pode ter, principalmente, ela tem sintomas respiratórios. Então, às vezes é uma criança que chia muito, nem sempre associada com alguma infecção respiratória. Aí você vai escutar aquele nenenzinho tá chiando. Algumas pessoas falam asma já nessa idade. Então, ou tosse muito. Outros sintomas nem tão ligados aos respiratórios. Lesões em pele, o que a gente chama de dermatite atópica, então aquela criança que a mãe vê que tem lesões na pele, que coçam muito, tem que ficar hidratando essa pele constantemente. Outro sintoma que a gente vai notar também falando do trato gastrointestinal seriam os sintomas de diarreia ou às vezes até constipação intestinal, né? Aquela criança que não consegue evacuar, o refluxo. Outro sinal, a irritabilidade, às vezes a criança pode ter um pouco de dor abdominal, ficar muito irritada. Então, isso no que a gente fala é com relação à alergia à proteína do leite de vaca. Quando a gente fala de intolerância à lactose, os sintomas são mais inespecíficos. Inclusive, o diagnóstico de intolerância à lactose não é tão fácil de ser feito porque os sintomas são muito inespecíficos. Mas, na grande maioria das vezes, essa é a grande diferença entre um e outro, porque quando a gente fala da alergia da proteína, a gente pode falar de sintomas respiratórios. Quando a gente fala da intolerância, como é um problema de metabolizar um alimento, os problemas vão ser todos gastrointestinais. Então, a criança vai ter dor de barriga, ela toma aquele leite, aquela barriga fica muito inchadinha, então a criança fica irritada, chora muito, com muita dorzinha de barriga. Diarreia é uma característica que eu sempre falo para a mãe da questão da diarreia, da intolerância à lactose, que ela é uma diarreia explosiva. Então o neném vai evacuar, ele evacua com muita força, muito cocô e costuma a fazer muita assadura. Né, porque esse cocô acaba sendo um cocô com uma certa acidez, então o neném fica constantemente assadinho, pode fazer lesão ali na região perianal. Então, sempre separar o seguinte: quando a gente estiver falando da intolerância à lactose, a predominância são dos sintomas gastrointestinais, e geralmente na alergia a gente vai ter o predomínio dos sintomas respiratórios, sintomas alérgicos. Podemos ter gastrointestinal? Sim, mas o bem marcante mesmo seria esses sintomas alérgicos. Agora, Daniela, a gente ouve muito as pessoas, às vezes até comentar que agora é moda, né? Tudo é intolerância à lactose, qualquer coisa agora é alergia à lactose. O que você acha que aconteceu? É a qualidade do leite que mudou? Ou é que as pessoas têm hoje mais acesso à informação? Eu acho que de tudo um pouco, né? Agora eu tinha falado anteriormente, hoje em dia é tudo trabalhado. Nós temos os produtos transgênicos, os estudos estão em andamento, mas acredita que essa modificação nessas proteínas que a gente acaba ingerindo pode levar o organismo a ter mais reações a esse tipo de alimento. Quando a gente fala de antibióticos, de vacina, como a gente toma muito, geralmente nós tomamos todas as vacinas e tomamos muito antibiótico, a gente fica com menos contato aos germes. Então, qualquer coisa que entra no nosso organismo e que é reconhecido como diferente, acaba virando um agressor realmente para a gente. Então, assim, e outra coisa também. Cada vez mais estudos trazendo para a gente essa questão da alergia da proteína do leite de vaca, cada vez mais trabalhos sendo feitos, o laboratório mais acessível. Então, eu acho que de tudo um pouquinho, o meio ambiente contribuiu para isso e também o avanço dentro da ciência, dentro da medicina, também contribuiu para esse grande número hoje que a gente tem de crianças com esse tipo de diagnóstico. Agora, Daniela, como que faz o diagnóstico? Que tipo de exame, né? Na intolerância à lactose tem saído um exame novo que seria o melhor exame para a gente fazer teste, que seria uma pesquisa de DNA, né? Colhe-se o sangue dessa criança e faz uma pesquisa do DNA para ver se ele tem uma mutação genética que não permite a produção da enzima da lactase. Não é tão acessível ainda, tá? O que a gente faz mais comumente é o teste de tolerância oral à lactose. Como é que funciona isso? A criança, o paciente fica 48 horas sem ingerir a lactose e aí vai para o laboratório em jejum e ele recebe uma carga, né, uma dose de leite.
De lactose, na verdade. E aí, qual que é a ideia? A gente mede a glicemia antes e mede a glicemia após a ingestão dessa lactose. Como eu falei, a lactose, ela é um carboidrato. O carboidrato no nosso organismo, ele vira açúcar. Então, qual que é a resposta que eu tenho que ter? À medida que eu vou ingerir esse leite, a minha glicemia tem que aumentar. Então, esse é um dos, tem outros exames, mas é um dos exames mais específicos, mais comuns que a gente tem para o diagnóstico da intolerância à lactose. Quando a gente fala da alergia à proteína do leite de vaca, nós temos, tem pacientes que eles fazem uma reação que a gente chama imediata por imunoglobulina E. A imunoglobulina E é uma imunoglobulina que nós produzimos que está relacionada com a alergia. Então, os pacientes que têm alergia à proteína do leite de vaca, que estão relacionadas a essa imunoglobulina E, a gente consegue pesquisar essa imunoglobulina, algumas das mães já devem ter visto, pesquisa de IgE específica para leite de vaca. A gente consegue pesquisar isso no sangue, ou fazer o teste cutâneo, que é o Prink test, e ver se a criança faz a reação alérgica a esse fragmento de leite. Agora, existem pacientes que têm alergia à proteína do leite de vaca, que o mecanismo de reação dele não tem a participação dessa imunoglobulina E. Infelizmente, esse paciente, a gente não consegue fazer um exame de sangue que comprove essa alergia. A gente acaba fazendo uma dieta restritiva. O que, que seria isso? Eu tiro o leite da dieta desse paciente e vou ver como é que ele vai reagir sem ingerir o leite, se haverá melhora dos sintomas. Então, é um paciente que eu consigo falar que ele tem alergia apenas através da suspensão do leite da dieta dele. Agora, como que deve ser a dieta? Pelo que deve ser substituído, no caso, o leite? Para quem tem alergia, né, ao leite de vaca, a proteína, ela é uma molécula, né? Não é uma molécula, mas é um aglomerado de aminoácidos. Então, se juntam vários aminoácidos para se formar uma molécula de proteína. Hoje em dia, no mercado, a gente tem as fórmulas hidrolisadas. O que seria isso? Eles pegam essa proteína e fragmentam ela em porções de pequenos aminoácidos ou em aminoácidos sozinhos. Então, são as fórmulas de leite com proteína hidrolisada e as fórmulas de aminoácidos livres. São leites caríssimos que estão disponíveis no mercado e que seria disponível para esse paciente, é uma das possibilidades para esse paciente que tem alergia à proteína do leite de vaca. A partir dos 6 meses de idade, uma outra opção que a gente tem é a soja, né? A soja a gente pode usar também para tentar ver se esse paciente tolera bem. Lembrando sempre que até 60% dos pacientes que têm alergia à proteína do leite de vaca podem fazer reação cruzada com a soja. Então, nem sempre a soja é uma alternativa para ele e ele acaba tendo que optar por essas fórmulas hidrolisadas que são mais caras. Um cuidado muito especial que tem que ter com esses pacientes, tanto para quem tem alergia quanto para quem tem intolerância, que não é só leite que tem leite, né? O leite, o bolo, o biscoito. Então, o que eu falo sempre para essa mãe é que ela tem que ser atenta e ler rótulo. Tudo que ela vai dar para o filho dela, ela tem que ler rótulo. Para quem tem alergia à proteína do leite de vaca, tem que ter que tomar cuidado até com creme hidratante. Nos intolerantes, a gente tira a lactose da dieta, tem a opção de se fazer a soja não tem lactose, ou as fórmulas que a gente encontra no supermercado também de leite sem lactose. Ok, tá então, mais uma dica do programa Saúde para você. Agradeço a participação, doutora, Muito no nosso obrigada. Programa. Ok, até o próximo programa Saúde para você.